Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Leste. Galera, continuando o vídeo de ontem, né, tropa? Eu tinha visto essa base, como eu falei pra vocês, eu ia voltar pra raidar essa base aqui. E vamos raidar agora, né, galera? O cara, eu tô precisando de um refinador titã, tropa. Já tem tempo que eu tô procurando esse refinador titã, fazendo sala de cartão, uma atrás da outra, e não consigo achar, tropa. E nessa sala aqui, o cara tem uma parede que é de titã, então provavelmente ele tem um refinador, galera. Ou ele tem um refinador, ou ele achou muita janela de chão e triturou, né, galera? De chão não, muita janela de titã, né? Triturou e acabou upando uma parede só, né? Galera, só lembrando vocês também, tá? Pra quem é membro do canal aí, tropa, vou criar um grupo no WhatsApp, tá, galera? Exclusivo pros membros do canal, tá bom? Então, pra você que é membro do canal, comenta aqui no vídeo com o seu número do WhatsApp, tá bom? Ou então, manda mensagem com o seu número... Ah, mano! Manda mensagem lá no Instagram, galera, com o seu número do WhatsApp aí, tá bom? Eu particularmente prefiro que comenta aqui no canal, galera, no vídeo, porque daí já dá pra mim ver certinho, né, que você é membro do canal, eu já coloco você lá no grupo, tá bom? Puxar uma fundação aqui, galera, rapidinho, perto da câmera, né, pra quando eu nascer, tropa, já nascer, ficar atrás da fundação, né? Então se o cara ficar online ali na hora, apesar que ele tá online aqui no servidor, só não tá aqui na base agora, né, tropa? Na hora que eu quebrar a primeira... Ó, chegou aqui, galera. O cara tá aqui. Ó, chegou, tá vendo? Ele não tava no reporte. Pratinho! Tô te vendo aí, Pratinho 9. E aí, beleza? Tropa, tô me liberando. Ah, liberou dano na parede, né? Porque nele mesmo vazou no mundo, ó. É, sumiu o cara. Desapareceu, tropa. Bom, vamos raidar logo esse aqui agora. Pra não terminar de fabricar as bombas óleo aqui, né, tropa? Beleza, vamos lá. Tomara que não upa pra titã ali a outra parede também, né? Beleza. Tem que cuidar aqui agora, galera. Antes de colocar a bomba ali, tem que tomar muito cuidado. Porque o cara, enquanto eu estiver colocando a bomba, ele pode pular lá de cima, né? Ó. Eu ia colocar a bomba de novo, o cara apareceu lá em cima. Tem que tomar muito cuidado, tropa. Aqui, ó. Ele tá upando duas paredes. Só falta essa parede aqui, galera, ó. Ele já upou duas paredes de titânio. Se ele upar mais essa daqui, daí já acabou. Não tem como raidar mais. Tem, né, galera? E haja farm, né? Em servidor padrão, né, galera? Pra quem joga solo, não é nada fácil. Ah, bamba! Beleza? Aqui eu coloquei uma bomba óleo, viu, tropa? Mas é porque vai 12 C4 e uma bomba óleo, tá bom? Não terminei de upar ainda os talentos das bombas, né? E 12 C4. Ah, bamba! Boa, Gabi Nelson. Já era, galera. Acabou-se. Tomou o famoso Radio Online, coitado. Nem viu a base. Pronto, acabou-se, Pratinho 9. Acabou-se. Tem que cuidar ainda. Tem que ser o trem que tem que ser meio cuidado. Galera. Não adianta nada eu colocar meu gabinete e o cara acabar me matando aqui nele. Vai, quebra o gabinete de volta. Já que eu nasci na base ali, né? Eu tenho uma arma travada. Se o cara ficar preocupado em ficar arrumando gabinete, essas coisas explodir o gabinete, eu consigo matar ele de volta, né? Pronto, já tranquei aqui. Eu vou tirar a porta, né? Beleza. Bom, eu sei que tem o gabinete tá aqui, né, galera? Mas no caso ele não sabe que o gabinete tá aqui, né? Vou matar logo esse cara aqui, galera. Ó. Oxe, o que ele quebrou aqui? Meu, será que ele quebrou a parede, galera? Ele vai quebrar o gabinete, meu Deus do céu. Vai pra aqui, né? Tome. Ué? Ué, o que esse cara tá fazendo, galera? Não entendi, não. Ah, tropa, ele colocou a bomba aqui dentro, ó, e fechou a porta. Ele achou que eu tava aqui. Meu Deus, Pratinho, você quebrou sua própria cama. Meu Deus, só tinha duas camas, coitado. Uma ele quebrou na bomba. Ele achou que eu tava aqui dentro, ó. Tinha uma porta aqui, ele quebrou a porta e colocou lá a bomba aqui dentro. Aqui, ó, tá com dano na parede. Meu Deus, Pratinho, você fez merda agora, viu? Não adianta, né, galera? É platina fazendo platinagem, sempre, né? Já puxa lá o gabinete aqui pra dentro, né? Eu só quero o refinador titã, galera. O refinadorzinho tá aqui, ó. É o que eu precisava, né? É a única coisa que eu precisava no servidor, tropa. Tô farmando titã igual um besta aí no servidor, mas não consigo achar o refinador, né? Tem que cuidar, porque senão acaba o quê? Ó, tem gasolina com refinador também. 635 peças. 230 de steel. Steel até que eu não tô precisando muito, não, galera. Tem quase 3K de steel lá na base. E sobrando, né, galera? Porque a base já tô upando tudo pelo gabinete pra titã. Quer dizer, pra steel, né? Servidor padrão é meio complicado, galera. Se eu upar a base pra titã, dá pra upar. Mas você tem que ficar uns 4, 5 dias farmando só titânio, galera. É 7 titânios só por minério. É muito demorado, galera. Muito demorado. É fácil, mas é demorado pra caramba, viu? Pra quem joga só em clã, nem tanto, né, galera? Cada um farma ali 200 titânio por dia. Rapidamente você consegue, né? Beleza, ó. Forjinha até que tem... não tem nada forte, não. A porta tá vazia. Ó, upou o teto. Deveria ter upado aquela parede de fora, tropa. Ele deu bobeira demais. Deveria ter deixado a porta de upar e upar a parede, né? E tinha, ó, 31. É, ia colocar upar a porta e ia... Quer dizer, upar a parede e ia ficar um titânio só no gabinete. Pô, mas é melhor que nada, né?
Se ele não tivesse apavorado, ele já teria upado logo. Negócio que o cara apavorou. Pra vocês verem, o cara veio aqui e colocou a bomba óleo aqui dentro e nem tinha visto eu. Ele nem sabia que eu tava lá fora. Colocou a bomba óleo aqui onde tava o gabinete, quebrou a própria cama dele, porque ele pensou que eu tava ali. Meu Deus do céu, Platinovski. Aí já tinha nascido em uma cama, né? Já ficou com tempo de cama, acabou-se. Vou dar uma separadinha no loot aqui, galera. Tem uma outra base boot ali, tropa. Eu acabei de achar uma base boot também, uma base boot grande. É tipo um prédio, galera. Fica meio no alto, assim, a base. Bem estranha ela. Eu vou raidar ela logo também, que aquela base eu já peguei ela uma vez. Não é igual essa, galera, mas é parecida. Aí se for uma base boot também, aquela base ali, galera, é uma base boot diferente, né? Ela tem uns 200 de, ó, dinamite. Três dinamite, boa. Mais QBZ, vou triturar essa bosta QBZ. Nunca vi tanta QBZ no servidor igual esse daqui, galera. Esse servidor tá full de QBZ, tropa. Full. Tem QBZ pra todo lado. Toda essa, ó, muita corda, nossa senhora. Chip também, vou usar esse chip pra fazer rastreador, galera. Aquele rastreadorzinho 762, né, que eu já aprendi ele também. Vou usar esse chip aí pra fazer eles. Bom, galera, já terminei de levar o loot todo na base. Agora eu vou ali rapidinho, né, eu tinha visto uma moto aqui dentro também, na bugandilha ali. Tem uma motoca aqui dentro também. Vou colocar o combustível e vamos lá raidar essa base busca, galera. Antes que alguém ver, já tinha uns caras rodeando lá também. Vou limpar logo isso daqui, né? Pra virar a farela base Platinovski. Esse cara aqui, galera, ele foi lá na minha base pra raidar. Ele pediu pra fazer amizade, né? Ele até me chamou pro grupo de amigos aqui. Daí eu fiquei com ele no grupo de amigos ali mais ou menos uns 15 minutos. Só que ele foi lá, galera. Tinha uma cama minha pro lado de fora da base, que era da outra conta, né, tropa? Que eu tô jogando com as duas contas aqui, né, pra poder bugar a base ali, galera. Na verdade tem uma outra conta também que é no celular da minha namorada, né, tropa. Então eu uso três contas, no caso é essa base aqui, galera. Tem três paredes, uma dentro da outra, não é duas só. Igual eu tinha feito aquela outra base, tá. Pra quem não sabe, galera, como que faz parede, base de três paredes. Tem um vídeo aqui no canal, tá, galera. Como que faz a base de três paredes, tá bom. Lembrando, Petinho, ó, você consegue colocar até 4, 5, 6, 10 paredes uma dentro da outra, galera. Porém, você tem que ter 10 contas diferentes, tá. A quantidade de paredes que você quer colocar tem que ter a quantidade de parede de contas diferente, tá? Não pode ser no mesmo celular, tá, galera? Você tem que ter as contas com os personagens ali, tá bom? Tem que clicar todo mundo ao mesmo tempo, tá? Mas se você quer entender melhor, pessoal, tem um vídeo já aqui no canal explicando pra vocês como que faz isso daí, tá bom? Você precisa ter você as três contas de três celulares? Não, pessoal. No meu caso, sim, galera, porque eu jogo solo, tá? Eu tenho que clicar ali com os três dedos nos três celulares ao mesmo tempo. Mas no caso, galera, se você tiver em call com seu amigo, você pode juntar aí três, quatro pessoas e fazer esse bug, tá? Colocar uma parede dentro da outra. Porém, é um pouquinho mais difícil, né, galera? Porque fica na cal ali, você fica aquele negócio. Igual esse dia eu fui fazer com o Platinho que tava no servidor jogando comigo. Aí eu não queria, não tinha como, né, eu pegar o celular da minha namorada pra jogar. Ah, bamba! Aí eu tava só com as minhas duas contas, né, galera? Do iPhone e do Android. Ó, não é base boot não, tropa. Oxe, é base de alguém, galera. Ah, bamba! Esse aqui é base de gringo, galera. Certeza que é base de gringo esse aqui, ó. Os gringos que fazem esse tipo de base. Então, galera, tive que chamar o Platinovski pra poder me ajudar. A gente ficou em cal, galera. E aí é um pouco mais difícil, né, tropa? Na cal, porque você fala já. Ou seja, você fala aí, um, dois, três e já. E você clica aí, você sempre. Um clica sempre primeiro que o outro, galera. Não sei o que que tem, viu? Mas dá trabalho demais, galera. Eu prefiro jogar com a. Esperar pegar o outro celular também e ficar com as três contas ali, eu mesmo clicar, do que ficar em cal com outra pessoa, galera. Porque demora demais, tropa. Até você conseguir acertar ali a cal. De você falar pra pessoa, né? Vai, agora vai. Aí a pessoa coloca. Aí sempre um coloca primeiro que o outro. Aí às vezes dá certo. Você colocar uma ou duas paredes. Só que a terceira sempre buga, galera. Ela quebra, né? Então você tem que colocar tudo certinho, tropa. Então se você tiver as três contas, você mesmo, os três celulares, é muito mais fácil do que você tiver com três pessoas na cal aí, tá? Ah, galera, agora que eu lembrei, galera, a gente nem tava em cal, tá? A gente tava conversando pelo chat, a gente conseguiu fazer o vídeo, só que demorou um pouquinho, né? E aí, fazia? Aí eu mandei mensagem pro Platina, falei, Platina, eu vou falar, ah, galera, não tiro, né, que é o atiro. Quando o personagem parar de falar, aí a gente clica. Então a gente ficava fazendo assim, né, eu colocava o personagem, falava, aí quando o personagem parava de falar, a gente clicava tudo ao mesmo tempo. Só que sempre um clicava primeiro que o outro, né, tropa? Até que a gente foi indo, até que a gente deu certo. Então dá sim, Platina, você não precisa nem tá em cal, tá? Dá pra você fazer o bug de três paredes, sim. Porém, é um pouquinho mais difícil, né, Platinovski? É só você procurar aí, galera, construção passo a passo da base três paredes, tá? Tá aqui no canal já, galera. Tem um tempo já que eu postei esse vídeo aí, tá bom? Hoje em dia, como tem esse tipo de hack, galera, antigamente não tinha, né? Como hoje em dia tem esses hacks que faz construção de base 3, 4, 10 paredes aí, aí a galera imagina que seja a base feita por hack, né, galera? Porque a pessoa, às vezes, é inocente, né, burro, desprovido de inteligência, como o último sobrevivente fala, né? Como os Platinovski é desprovido de inteligência, né, pra não falar burro, aí olha uma base dessa e fala que foi feita por hack, né, tropa? Porque o cara não sabe, né? Mas tem um vídeo aqui no canal, tá, galera? É só você olhar o vídeo lá. E é simples, não é difícil de fazer, tá?
É um bugzinho muito simples. É o mesmo bug, galera, que você usa pra fazer o rastreador dentro do roof. E o vídeo já ficou por aqui, valeu!